Já foi-me prender a tua mãe. Já para a escola, né? Nunca mais treino no CTT. Master. Já treinei na balança da terra. Putiço, teatro. Onde é quando estava? Deixa com isso aqui é que eu não estou. Os dias chegam rantidos para o modo aprender da tua. Putiço, aí sei. Tu, Alfredi! Para estar aqui sem exagerar a tierra. Por família entenda, por babá entenda. Babá, tem para família antiga. Sua ogni letra com esse ano em família entenda. Pois não tinha aqui, tinha na casa outra letra de cover legging, não era fechada de cá. Mico, tu estás tipo a Ema. A mim não espintou um garoto bomba para fazer a cota, eu. Ah, caramba, vamos pintou, é? Chegou aí, chegou aí. Os dias já que as coisas tiveram para a família antiga. Família, eu, teu Fred, este estudo. Família, aí, és tu, não? Já estou a ti, mãe. Não, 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 que estás a achar. Para babá, não, mas ficamos a tempo. Não, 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 como está a minha irmã, se ela olhou de cá, tomou a liga de chacar e de aprechar. Uma vez. Até babá, não tem? Do 10 no Gigi. Oh, Fred, os babá aí, mãe? Sei que está a minha, não, os babá aí, mãe? A tua babá, então? É minha mirte a apoiar. Já estou, mas senhor, um babá antigo. Aí me cabra coco no mundo, é? Quais pica das vezes é? Cabra não estou nem treto. O meu tipo é só de dias, a altura que as coisas na letra. Senhor, se cancha bem, não era minha pontona, se não era ponta tu, era a Europa, já te chega a ver. Vamos, pessoal, tem? Freddy, por que você não Freddy? Não dizes... Não dizes que me dou? A cura dizem que já filha de coto, passei. De jogo para lixo de... Como se chama ti? Aba do tiro. E como é que vais lixo a tiro? Daqui não tem mudito. Foi eu, Freddy. Podia cooptar um passo de tantina. Oh, minha, está bem demais, não estou de já para tu, é? Marmando com ele no lugar, é? Anga pilaf. É que isso pilaf não é pá, não é do teu. Se vão chutar-me, se eu vim aqui para mim, a ti que tem a tante. Oh, mãe, se calhar lhes meti um hop no disco, hop na pub, hop me pilaf, hop me berete. Minha, se vão chutar-me. Mãe, mãe, passei até espieta e tam babai tam se do tomar. Que é que você está bem, Xu? Você tudo bem? Onde eu vivei, Tatu? Do bisbete? Oh, é disso que é de... Ele não fala minha caixa, né? Ai, daí, cara. Tchau, tchau.